tem que arrumar um lugar pra você ficar hoje. Agora. Renata, ela acha que ele não vai seguir a gente. Coloca o chapéu, por favor. Vai. Calma, deixa eu sair primeiro. Vamos, Renata. E outro, o lugar que eu vou levar você, ele não vai te encontrar. Porque ele tem que ter um carro mais potente que o meu agora. Se ele tiver, fechei o portão. Olha, eu tô tão nervoso que eu não sei nem se eu fechei o portão da minha casa. Fechei. Galera, é o seguinte, pra quem entrou nesse vídeo e não tá entendendo nada, ah, Rodolfo tá tirando a Renata da sua casa. Ou sinto miserável. Galera, é o seguinte, eu tô tirando a Renata da minha casa agora. Ai, algumas horas depois, antes de eu chegar do lugar que eu fui atrás do Eduardo. Ah, Eduardo foi sequestrado, Rodolfo, foi culpa sua, que não sei o que, e blá blá blá. Galera, eu não tenho culpa de nada. De nada. Como eu falei nos vídeos anteriores, que eu não podia deixar a Renata sozinha dentro de casa, porque tudo poderia acontecer. Ah, agora eu tô aqui, sem voz, doente. A minha família, alguém trouxe uma pizza. Alguém trouxe uma pizza na minha casa, falou que fui eu que paguei. Meu pai e minha mãe comeu essa pizza. Eu cheguei em casa, falei, mãe, não paguei nada. Entendeu? Meu pai e a mãe tá em cima da cama lá, passando mal. Eles não querem ir no médico. Eu não sei o que eu faço. E nesse vídeo anterior, um cara rodeando a minha frente da minha casa. E a Renata sentindo algo ruim, né, Renata? Então eu tô tirando a Renata agora, tô levando ela pra um lugar totalmente desconhecido. Um lugar que ninguém sabe aonde é. É casa de parente meu. Só que parente meu que ninguém nem imagina que existe. Entendeu? É um parentesco meu que ninguém imagina que ele existe. Ele mora num lugar que eu não posso falar se é uma casa, um sítio. Eu não sei, só sei que é longe. Só sei que nós vamos viajar. Viajar sim, alguns minutos de Londrina. Certo? E esse cara não vai achar. Certo? Aí eu acabei de ligar pra minha irmã. A minha irmã tá chegando em casa agora. Coisa de 5 minutos ela chega pra ela ficar de olho em meus pais. Pra mim poder fazer isso aqui. Se eles piorarem, é pra ela chamar uma ambulância, alguma coisa. Mas eu preciso tirar a Renata daqui, porque tudo pode acontecer, tá? A Rodolfo, família em primeiro lugar, realmente. Mas o meu pai é durão. O meu pai não quer fazer nada. Meu pai não tá acreditando que foi a pizza que tá fazendo isso passar mal. Entendeu? Tomara a Deus que não seja também. Mas a minha parte eu já tô fazendo. Tirar a Renata daqui, já vou voltar correndo pra... Ai, meu Deus do céu, não tô conseguindo nem falar. Minha garganta tá doendo demais. Vou voltar correndo pra poder ficar junto com minha família. E você vai ficar nesse lugar, tá? Pode ficar tranquilo que lá ninguém vai te achar. Então é isso, galera. Antes de vocês me julgarem, pelo amor de Deus,
prestem atenção nas coisas que vocês verem. Todo mundo acha que eu abandonei o Eduardo. Eu abandonei o Eduardo por motivos de segurança. Motivo de segurança. Por quê, Rodolfo? Segurança. Para a família dele não passar o que a minha tá passando agora. Vocês estão entendendo? É isso. Aí o que aconteceu? Foram lá. O Ney, receberam a ligação, foram atrás do investigador. Eu, Renato, o Eduardo sabia que a Renata tá dentro da minha casa, não precisava se preocupar com mais nada. Agora eu tô sendo julgado e culpado pelo Eduardo ter sido sequestrado. Não, eu não tenho nada a ver com isso. Agora lá, eu saí de casa pra procurar o Eduardo, e o que aconteceu? A minha família passando mal, um cara rodeando a minha casa, eu saindo às pressas, de madrugada, tá? Agora são exatamente, ó, olha aqui, ó, 00:52, e eu pegando a Renata e levando pra outro lugar, tá? Olha aqui, ó, 00:52, dia 15, tá? Hoje é sábado, de noite, e provavelmente esse vídeo vai ser postado na segunda, na terça, sei lá. Então é isso, galera, eu tô levando ela pra um outro lugar agora, esse exato momento, e ninguém vai achar esse lugar. E se esse cara estiver atrás de mim, na hora que eu pegar a BR, ele tem que ser mais rápido que eu, porque eu garanto pra você que eu vou... Ele não vai me alcançar. Calma, Renata, calma. Calma, eu já tô nervoso, eu já tô... eu não consigo já nem falar. Fica tranquila, vai dar tudo certo, escutou? Pode ficar tranquila. Vai dar tudo certo. Hã? Eu tô com medo. Eu sei, eu também tô com medo. Eu tô com medo mais pelos meus pais, que eu não sei o que vai acontecer. Provavelmente pode ser uma intoxicação alimentar. E agora se o cara colocou alguma coisa naquela pizza, sabendo que não, eu não comprei pizza nenhuma. Eu não sei o que eu faço, tá? Então antes de vocês me julgarem, galera, prestem atenção, tá? Você abandonou, eu nunca abandonei ninguém. Eu só afastei pra ele não correr risco de vida. Ou a família dele, mulher, filhos, tá? Agora quem tá correndo risco de vida sou eu. Entendeu? É a minha família que tá em jogo agora a partir desse momento. E o que que eu vou fazer? Eu vou ficar indo atrás do Eduardo? Não tem como. O Ney se vai se responsabilizar por isso. Eu não. Eu tenho que responsabilizar pela minha família agora. A minha vida, meu pai, minha mãe... Entendeu? Primeiramente tirar a Renata daqui. Depois eu vou ver o que eu faço. É difícil, galera. É difícil. Tá? Mas eu vou deixar esse vídeo por aqui. Depois eu volto com vocês. A Renata tá aqui do meu lado. Tá bom? Renata, tudo vai dar certo, tá? Tudo vai dar certo. Tudo vai dar certo. Espero eu que nada esteja acontecendo com meus pais. Tá? Galera, agora eu vou pegar a estrada e daqui a pouco, se eu conseguir gravar isso aqui pra vocês, eu volto aqui, tá? Fui, tamo junto, hein? Droga, bicho. Ai, o que que eu faço?